Em Brasília, 19 horas. O presidente Juscelino Kubitschek anunciou hoje a construção da nova capital do país. Agora, quero contar a vocês a história do meu passado. Folhando este velho álbum, me lembro muito bem de quando eu ainda era criança. Ah, como era bom esse tempo! Eu não tinha preocupação com nada. Meus pensamentos eram livres. E como eu tenho saudade deste tempo, que não volta jamais. Nesta época, eu tinha um pensamento muito sincero de criança, que era mais ou menos assim. O meu papai é grande e sabe tudo. Ele brinca comigo, não briga, dá risada e até me leva para passear. Quando eu cheguei na minha adolescência, meus pensamentos começaram a ser diferentes do meu velho pai. Pô, meu pai se engana, vive enganado, cara. Uma hora é pra mim fazer isso, outra hora não é pra fazer aquilo. Puta, isso me chateia, né? Vai fazer o quê, né? O velho é meu pai. Lá pelos meus 20 anos, eu continuava teimando e querer ser diferente do meu pai. Puxa vida, esse meu pai é muito ultrapassado. Vive pegando no meu pé, não posso fazer nada. Briga comigo em qualquer momento, não posso nem passar perto dele. Esse velho é um saco, viu? Não aguento mais. Quando eu cheguei aos meus 25 anos, eu ainda continuava contrariando o meu velho pai. Chegar, ei, chegar. O velho tá caducando. Sabe o que é isso? É o peso da cabeça dele. Só fica pensando em família, pensando em filho. Aí fica com o cabelo branquinho, né, chegadão? Chegadão que sabe disso aí, ó. Então falo pra vocês, meu povo. Não se preocupa com a vida. É tudo paz. Por isso eu digo, meu ídolo faz muito tempo que o velho deixou de ser. Meu ídolo hoje, John Lennon e outro chegadinho aí. E eu vou cantar uma música pra vocês agora então, do meu chegadão, dos meus dois chegadinhos aqui da frente. Tá, depois eu conto, não vai demorar muito, falou? Fiquem em paz, meu povo, em paz com Deus aí. Falou, bicho? Tô nessa aí, tô ligado em vocês, hein? Tô ligado. Falou, então. Quando eu cheguei a meus 35 anos, se eu tivesse um pouco mais de conhecimento e paciência. Vejam só o que meu pai vai deixar de herança, essa gaita. Se ele tivesse a minha experiência, com certeza hoje nós seríamos milionários. A idade vai passando e eu já com meus 45 anos e um pouco mais maduro, mas também eu tinha muito receio e muita teimosia. E agora o que fazer? Estou em dúvidas. Não sei se consulto esse velho. Sabe de uma coisa? Falo com ele depois. Aos meus 55 anos, foi uma fase muito difícil da minha vida. Foi quando conheci pela primeira vez a falta de um amigo. Que pena papai ter morrido. Ele era tão sábio. Que saudade do meu pai. E as nossas pescarias, como era bom.
tocava tudo que era tipo de instrumento musical sem ninguém ter lhe ensinado. Eu ficava ali sentado à sua frente, lhe admirando, ouvindo-lhe cantar e tocar aquela música Saudade de Matão. Este mundo chora por uma paixão sem fim. Ninguém merece essa dor do peito sofrer. E agora aqui, com meus 85 anos, o que é que eu faço da minha vida? Minhas pernas não obedecem mais o meu corpo, as minhas mãos estão trêmulas que eu não consigo assegurar o neto no meu colo. Minhas vistas estão tão curtas que eu não consigo enxergar as belezas do mundo, sem contar também com a minha surdez. Tudo isso, para mim, foi muito fácil para contar a vocês, porque eu vivi a cada momento desse fato que vocês viram. Então, digo a vocês, com muita tristeza, que papai era tão sábio e era companheiro de todos os momentos. Como lamento tê-lo compreendido tão tarde, e nem pelo menos ter dito a ele o muito obrigado, ou aquelas palavras tão difíceis de sair da mente de um filho, tão difícil que às vezes ele não consegue falar e falar com meu pai: papai, eu te amo. Pode ser que daqui a algum tempo haja tempo pra gente ser mais, muito mais que dois grandes amigos. Pai e filho, talvez. Pode ser que daí você sim, qualquer coisa entre esses 20 ou 30 longos anos em busca de paz.